A princípio não tem nenhum amassado. Mas eu acho que eu já sei o que que é. Isso é grande, hein? Minha pintura. A pintura tá meio fosco olhando assim de lado. Aquele outro ali é bem brilhante. Se for só isso, tá maravilhoso. Vou colocar na descrição do vídeo se tiver algum problema. A princípio, se for, é a pintura que não ficou tão bem feita. Tá ok, cara.